Bom dia, gente! Tudo bem com vocês? Bom dia, gente. Tudo bem? Nós estamos aqui, ó, nessa maravilha aqui no nosso sítio. Aí a gente vai plantar aqui um pedacinho de milho pra gente comer na fogueira de São João. Isso. E o dia de plantar é agora, no dia de São José, para colher na fogueira de São João. São João. Nós se desligou era para nós ter plantado um pouquinho a semana passada, não era, nega? Era. Aí comia na primeira fogueira, plantava outro hoje. Comia na de São João. Isso. E a outra semana plantava outro pouquinho, comia na última fogueira. Foi, dormimos no ponto. Foi, mas vamos plantar um pouco hoje e um pouco na semana que vem. Isso. Aí eu vou mostrar aqui e pedir que vocês entendam porque a gente tá plantando com o mato aqui. Vou explicar a vocês porque a gente vai plantar sem primeiro limpar o terreno. Isso. Pronto, já cavei 5 carreirinhas, acho que vou cavar mais umas 2 ainda para lá. Porque ainda não pegou o inverno, né? Aí vou ficar regando. Aí se eu plantar tudo, vai amadurecer o milho de uma vez, a gente não vai vencer. E fica ruim para regar. Aqui não tem gotejamento ainda, eu vou regar no regadorzinho mesmo. É pouco. Tem a água chega até aqui pertinho. Aí vai enchendo o regador e vai regando. aguando. Aí eu tô plantando assim, ó, dentro do mato, sem limpar. Porque tá sem tela, a seca, tá só com arame. Aí entra muita galinha aqui. Aí com o mato, quando o milho nascer, ela vai comer alguns ainda. Mas a maioria, elas não vão perceber, pensando que é o mato que já tinha. E com isso, a gente vai conseguir colher. Aí depois que o milho estiver assim grandinho, que ela não esbagaçar mais, aí é que a gente vai limpar isso aqui. Tanto esse de hoje, nós vai plantar, que nem o da semana que vem. Vai plantar tudo assim. Eu já não limpei essa área aqui já por causa disso. Já pensando no milho, né, para plantar. Aí eu já cavei, aí eu vou botar esterco, ó, de carneiro. Nos buracos, aí depois botar o milho. E o ano passado eu fiz assim, aí deu bastante certo. Porque o milho já nasce, a raiz já germina no esterco, né? Aí já em raiz já pega a força, deu um milho bom da beleza no ano passado. Foi. Não foi? Foi. Ali ao redor de casa. Bem docinho, não era? Foi? Bem docinho. Docinho era, E grande era. O Padre Léo vai subindo ali, o Padre Léo pedir meu tio João Caçamba. Aí foi um jeito muito bom que eu achei para poder plantar o milho. Porque só usa o esterco no canto do milho, né? A gente foi espalhar na terra, aí vai pegar por milho e por mato que for crescer nas carreiras, né? E aqui não, vai pegar força só pro pé do milho. Só pro milho, Renda o esterco e o resultado é bom. Pouco esterco a pessoa aduba um bocado de Verdade. terra. Um balde só, deu quase para 3 carreiras. Foi nada. Vou mostrar a paisagem. A paisagem aqui. Coisa linda. Esse sossego. Cedinho. Cedinho,
Fofinho. É, Olha aqui, Pera tá ali, ó, varrendo o terreiro. Tá varrendo. Aproveitando também. é, logo cedo. É. Dona Quitéria, essa aí é a esposa do velho da roça, não é minha mãe não, que é o mesmo nome da minha É o mãe. mesmo nome, é. A pessoa não explicar, alguém vai pensar que Vai é ficar pensando que é. minha mãe, né? É. Pronto, agora já tem o estico. E a nega vai plantando. Eu vou... Também lembrei, sabe o que é agora? Sim. Quando eu era criança. É, não era? Plantar. Plantar Mas milho. era uma emoção tão grande, meu Deus. Sei que era mesmo. Era. Ó, Papai quem dava umas vasilhazinhas pequenininhas, era eu, Alex e Javá, os três. subindo, plantando. Subindo e descendo. A galinha já chegou aqui, ó. É, A nega vai plantando ali e eu vou vai aterrando. aterrando. Oxe, nega, o Pinto já comeu aquilo, é? Meu filho, como você é ligeiro. Só deu tempo a nega botar ali os caroços. Menino. Aterrado. Resenha. Não foi? Deu as costas, o Pinto comeu o caroço. Ainda bem que você pegou ele. Foi. A gente tá botando 4 caroços porque o milho não é uma semente muito boa. Aí pode ser que algum não nasça. Ei, ei, ei! Ah, nega, já comeu também. Ai. Parei, nega, deixa eu ir aterrando logo. Senão vai sobrar um. Que menino rebelde. Ó, só deixou um nesse, ó. Eu devo ter 4, vai sim. Tá bom. Vai que ele cisca aqui e tira o outro. Eu tiro o outro. Se a galinha veio, pronto. Vai retirar tudinho pra eles. Uma tudinho. Meu Deus do céu, galera. Fica filmando, ela tá passando direto. Né? É. Tem outra do lado de lá. Tem outra ali. Ali. Ah, outra carreira. É. Então, a gente pediu logo isso aí, que eu botei logo. Senão os pintos comem. Olha, ele já vem, ó. Danado, vai pra lá. Vai pra lá. Já vem atrás do milho. Fazer bom. Ele tá no meu pé, tá me seguindo. Gostou ele. Comer milho assim logo cedo de graça. 0,800, né, cabra? Caia fora. E agora? Caia fora. Seus danados.
Acabou isso aqui, não foi? Acabou. Aí a gente já plantou aqui, mais pra cá também. Que já fica mais longe, né? É. Pra ver se vem menos galinha. Aqui essa parte de baixo nós vai deixar pra plantar depois. A gente tá pretendendo botar uma tela, arrodear aqui todo. Aí se der certo aí vai ficar bom. E a gente planta qualquer época, né? É. É na água. É verdade. Tem que esperar pela chuva, né? É. Tá cobrindo logo. Espertinha, né? Não vim fazer o lanche. É mesmo. Soltou, né? Acho que é, que tá latindo, né? Então é uma resenha. É. Manso. Mas só tem tamanho. É. Eu vou cavar logo os outros, né, nega? É, E botar o estico que tu vai É. plantando e cobrindo aí. Isso. Olha, já foram-se embora. Tá vendo? Já vão descendo ali. Agora chegou gente aqui e eles correm pra cá. Não acharam liberdade. Foi. A resenha, viu? E aí, nega? Finalizemos, não foi? Foi concluído já, né? É. Cavei mais 2 carreirinhas. Pra poder... Aí ficou o total de 7 carreiras, não foi? Foi. Aí quando for pra semana, aí nós plantamos daqui pra lá, pra cerca. Foi esse pedacinho aqui, ó, a gente plantou. É a galinha na área aqui, ó. Se ela não comer o milho tudo, ela ciscando assim, vendo a hora achar os caroços. É. Aí se ela achar, pronto. É. Ela achar um, pronto, ela futuca tudinho os outros. Tudinho, é. Aí vai, tudinho ela não tem condições dela achar não, ó. Dá não, é. Vai, ao menos um pouquinho ela vai deixar pra nós. É. O vídeo de hoje foi esse, espero que vocês tenham gostado. Um forte abraço a todos vocês, fiquem todos com Deus, até o próximo vídeo. Tchau, gente! Tchau, gente.